Desafios de produção. Os produtores enfrentaram desafios únicos ao criar um cenário que parecia Casa Branca Real, mas que também precisava ser prático para filmagens. O SET foi projetado para capturar a aparência e a sensação do local, mas com a flexibilidade necessária para a produção de uma série de comédia. Representação cultural a série fez um esforço consciente para representar uma diversidade de culturas e origens, refletindo a diversidade dos personagens e dos funcionários da Casa Branca. Essa inclusão foi uma maneira de refletir a realidade política e social dos Estados Unidos da América. Cenas de arquivo e referências: em alguns episódios, foram usadas cenas de arquivo ou referências a eventos políticos reais para adicionar um toque de autenticidade e humor. Essas referências ajudavam a conectar a série com o mundo real de uma maneira divertida. Promoções e marketing. Para promover a série, o Disney Channel lançou campanhas de marketing criativas que incluíam trailers, teasers e material promocional, que destacava os aspectos únicos e cômicos da vida na Casa Branca. Crítica e reconhecimento. Embora a série não tenha recebido muitos prêmios ou reconhecimento significativo, ela foi bem recebida por muitos críticos e fãs por seu humor inovador e a abordagem divertida de um ambiente político icônico. Essas curiosidades mostram como Corina Casa Branca tentou criar uma experiência de entretenimento única ao misturar comédia com um cenário político e ao explorar temas e situações de uma maneira envolvente e divertida. Você disse continue, é claro. Aqui estão mais algumas curiosidades sobre Corina Casa Branca. Envolvimento com a política jovem. A série explorou temas políticos de forma que fosse acessível para um público jovem, incentivando discussões e interesse por política entre adolescentes. Episódios que lidavam com eleições fictícias ou debates.